fazer o nosso quadro aqui, qualquer introdução, tá? Fica só de surra. Thank you.
cara, eu solto. Não consigo ainda, eu acho, cara. Vocês estão muito presos naquela coisa do encore do metrô. Ele toca muito solta, muito legal, bicho. É muito maior. A textura é gigantesca, cara, entendeu? Você viu que ele até corrigiu o beat um pouquinho pra trás, porque é ali que é, entendeu? Mas deixa a coisa te influenciar, não briga contra. É. Tá, meu? Muito bacana, muito 10. Vou fazer outro Witness? Vamos. Fazer óleo?